educação. Os trabalhadores rurais vão para as salas de aula. Eles querem se qualificar com os cursos oferecidos pelo Pronatec Campo e transferir os conhecimentos adquiridos para as comunidades. Dos beneficiados do Pronatec, 60% são mulheres. Veja na reportagem produzida pela redação da NBR. A professora voluntária Josefa mora há 3 anos nesse assentamento na área rural de São Sebastião, a aproximadamente 30 quilômetros da região central de Brasília. Aqui ela trabalha na alfabetização de adultos, numa sala de aula improvisada. Desde janeiro, 6 dos 20 alunos da professora deixaram a condição de analfabetos. O dia que você vê que a identidade dele era analfabeto ou não alfabetizado, né? E hoje está escrito lá a letrinha dele, que fui eu que ajudei ele a fazer isso. Nossa, isso não tem preço. Né? Isso vale a pena por qualquer sacrifício que a gente faça nesse lugar, porque é mais benefícios do que sacrifício. Eu nem acredito que seja sacrifício. Josefa é formada em enfermagem e deixou a profissão depois que chegou ao acampamento. Hoje se diz mais feliz em trabalhar como professora para pessoas que sonham com uma vida melhor. Por isso, ela busca mais qualificação para transmitir conhecimento para a comunidade. Eu enxergo no curso do Pronatec a porta aberta para o meu conhecimento. Se eu buscar esse aprendizado para me investir nos meus 5 hectares, eu tenho condição de investir no meu e de mais de 100 famílias que são moradoras aqui, no acampamento Tiradentes. Então é para dividir comigo e com a minha comunidade. Eu preciso fazer com que essas famílias que estejam aqui tenham vida, que produzam para si, que produzam para vender, porque o nosso programa, o que a gente acredita, é na agricultura familiar. O Pronatec Campo tem a proposta de ampliar a formação e qualificação profissional dos trabalhadores e trabalhadoras rurais. As primeiras turmas de 120 alunos são de 5 estados, Goiás, Bahia, Piauí, Tocantins, Minas Gerais, mais o Distrito Federal. Adriana é filha de trabalhadores rurais e veio do Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais, para se qualificar no curso de serviços públicos. Como eu já trabalho com trabalhadores e trabalhadoras rurais na minha região, eu espero poder oferecer uma mão de obra mais qualificada para esses trabalhadores, né? É me qualificar para estar dando uma condição melhor para o trabalhador através desse curso. O grande desafio é qualificar o trabalhador rural, em especial o agricultor familiar, para que o conhecimento ajude a fixar esses trabalhadores no campo. Como é que a gente pode, né, levar um processo de formação, de qualificação, né, na perspectiva da gente fazer uma integração das universidades, dos institutos federais, com a demanda da agricultura familiar, principalmente os trabalhadores e trabalhadoras do campo. Então, esse foi, assim, uma construção, né, não só para dentro da política pública do Pronatec, né, onde a gente fez, assim, uma revisão no processo da política para que a gente possa atender também a juventude do campo, dentro das suas características, dentro das suas necessidades e o principal, né, fazendo com que haja um fortalecimento deles no campo, né, e não que eles saiam do campo para a cidade. Então, como a gente contextualiza esse processo de formação para a realidade da juventude rural brasileira? Aqui eu trabalho com vida e com esperança. É um espírito de luta, mas é todo dia que a gente acorda, a gente sabe que é uma etapa a vencer e que o amanhã da gente será melhor. Então, e isso é o que move a gente, né? Se hoje a gente conseguiu algumas melhorias, né, para a nossa vida,
e a gente vê que isso é um gerador de esperança, né? É porque a gente acredita num projeto que é... Eu acredito que seja a base, porque eu acho que na sua casa, lá onde você mora, tudo que você teve hoje de manhã saiu da roça. E não saiu de um latifundiário. Não saiu da roça de um grande plantador. Saiu de um pequeno plantador. Então, eu acredito nessa proposta. Então, é acreditando nessa proposta que eu quero ir para o Pronatec, me qualificar e ajudar a minha comunidade.